2, 1, crescendo! Começou! Agora é oficial, tá valendo pontos pro nosso ranking. Esse é o período autônomo, é tudo programado. Ali a Aliança Azul, tá ali a Agrobot tentando pontuar, se mexendo, saindo da linha. Aliança Azul na frente, 9 pontos de diferença. Agora começou o período teleoperado, a Metal Knight já pontuando para a Aliança Vermelha. Do lado azul, a Agrobot pontuando também, lançando as notas ali no nosso speaker. Quem vai chegando do lado azul é a North Star, para atirar e... Ui, quase foi, passou perto. Stardust do lado vermelho atirando as notas, pontuando também. Aí com seu robô Papaléguas, tá lá no nosso amp, a Steampunk também botando notas ali no amplificador. Lembrando que precisa de 2 notas para amplificar o speaker e aí as notas vão passar de 2 para 5 pontos. Aí Stardust pontua mais uma pro lado vermelho, do lado azul temos a Agrobot, acabou de pontuar. E vem aqui pegar mais uma nota na nossa fonte. Olha só, hein? Tá lá a Metal Knight marcando os robôs da Aliança Azul. Atrapalhando o pessoal ali. Não quer deixar barato. Pode marcar. E aqui do lado vermelho tá também o robô do Ferrão de Arraia. Pra tentar pegar uma nota. Será que vão conseguir? 1 minuto no nosso cronômetro, no nosso timer ainda. Vamos ver quem que agora vai levar à frente. O jogo tá muito empatado. 18 vermelho, agora 20, a 17 pro azul. É, os detalhes vão fazer a diferença. Tá ali no lado vermelho chegando a Stardust com a nota, tirou e pontuou 2 pontos. Do lado azul tá ali também Ferrão de Arraia tentando atirar, quase foi. Metal Knight marcando imparável, incansavelmente. Do lado vermelho, mais uma vez, chegando a Stardust, atirou e pontuou. Agora aos 20 segundos finais, os jogadores humanos podem tentar atirar a nota lá em cima no microfone. Será que vão acertar? Mas lembrando que tem que acertar e o robô subir também. Steampunk já começa a tentar subir. 5, 4, 3, 2, 1... Fim da primeiríssima partida!